Gente, eu não acredito que eu tô aqui falando há 2 minutos sem som. Socorro. Pois bem, vamos começar de novo aqui. Ah! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a Diálogos do Sul. Eu dizia que se você ontem não foi dormir com uma sensação terrível, é porque você seguramente não se informou do que aconteceu em Beirute, no Líbano. A tragédia é sem, assim, é de muito difícil dimensão, né? Uma dimensão complicadíssima. Já temos aí mais de 100 mortos. A primeira imagem que me veio à mente naquele momento, quando eu vi aquela explosão, foi a imagem de Hiroshima, né, e Nagasaki, aí com a explosão das bombas atômicas. Ao que tudo indica, foi um incêndio, né? Um incêndio que foi provocado pelo armazenamento incorreto de materiais hiperexplosivos. De materiais hiperexplosivos. O presidente Donald Trump, por sua vez, como gosta de causar e criar uma teoria conspirativa, saiu para dizer que seus militares, militares estadunidenses, pessoas com quem ele conversou, teriam apontado aí a explosão de uma possível bomba. Vamos tratar disso com o jornalista libanês Khaled Mahassen, que conversa hoje com Paulo Canabrava Filho. E aí vamos trazer aqui nossas inquietudes, para que ele nos esclareça do que está acontecendo, se isso foi a gente já tem indícios de que foi uma explosão, realmente, né, por esse mau armazenamento aí desse material ultra explosivo, ou se tem algo a mais por trás, desta catástrofe, dessa tragédia. Bom, olá, Khaled, me ouve? Perfeitamente, e você? Perfeitamente também. Seja muito bem-vindo aqui a Diálogos do Sul. Seu Paulo Canabrava está com um probleminha aqui na conexão, mas já ele está se somando aqui à nossa conversa. Antes de mais nada, eu gostaria de te trazer a provocação e questionamento que a gente traz aqui, no título desta conversa. Já é possível afirmar que essa explosão terrível, essa tragédia, ela foi um acidente, ou há indícios de que possa ter algo a mais, que possa ter sido provocado por outros tipos de interesse? A gente já consegue trazer alguma informação a esse respeito? Antes de mais nada, quero agradecer a oportunidade de estar com Paulo de novo. Paulo, um amigo há mais de 30 anos, camarada. Quer dizer, a gente tem muito em comum. A gente tem trabalhado, a gente tinha trabalhado bastante as questões do Oriente Médio com Neiva, com Beatriz Bício. Enfim, é um prazer estar com vocês hoje. E eu queria, na verdade, estar sem ser nessa circunstância horrível, e essa tragédia que aconteceu no Líbano. Quanto à tua pergunta, Vanessa, na verdade, até o momento ninguém pode afirmar absolutamente nada, tudo suposição. Mas tudo indica que é uma explosão mesmo no armazenamento de fogos de artifício e acabou causando a grande explosão, a segunda explosão, que é realmente como todo mundo está tratando isso como a terceira maior explosão depois de Hiroshima e Nagasaki. Então, não acredito. Por enquanto, não há evidências que seja um ataque, um míssil, um bombardeio, alguma coisa dessa. Não, mas é um incêndio no depósito de fogos de artifício. O que o Trump fala não leva em consideração, porque o Trump ele é campeão em colocar
em falar coisas que não têm nada a ver uma coisa com a outra. Quer dizer, alguém disse para ele, o fake news dele está no currículo dele diariamente. Então, não levem em consideração o que Trump fala. Somamos aqui, seu Paulo Canabrava, que... Seu Paulo, está nos ouvindo aí? Ih, seu Paulo, está mudo. O senhor está mudo. Opa, vamos ver aqui se conseguimos. Alô, alô? Seu Paulo, não te escutamos. Enquanto seu Paulo restabelece aqui, tenta... Agora? Agora sim. Agora escutar. Agora sim. Agora é todo mundo se escutando e se vendo. E se vendo, perfeitamente. Bom, isso, perfeitamente. É um prazer te ver, Paulo. Puxa vida, que faz tempo que eu não vejo esse camarada que é uma pessoa muito importante para nós, pelo conhecimento que ele tem da cultura árabe. Né? Quando acontece alguma coisa naquele mundo árabe, a gente recorre ao Khaled, porque ele é realmente um sábio, né? Ele é uma enciclopédia. Saudade sua, é bom ter amigo assim como você. Levanta, nossa autoestima vai para as alturas. Interessante que uma brasileira lá no Líbano, não é brasileira, sim, sem nenhum compromisso político, porque a família libanesa brasileira é muito grande, né? Muito grande. Talvez tenha mais descendentes de libaneses aqui no Brasil do que no próprio Líbano, que ficou... Perfeitamente. Perfeitamente. Tem muito mais libaneses aqui do que no próprio Líbano. Isso é uma realidade. Por isso que a mim me preocupa muito e vamos buscar aí esclarecer esse nosso povo sobre o que é que realmente está acontecendo lá. Mas eu dizia, né, essa brasileira, a primeira reação que ela teve foi de Israel. A primeira coisa que vem, né, na cabeça da gente, com qualquer coisa que aconteça de ruim no Líbano, foi Israel. Mas parece que não foi Israel. Vale a pena, como eu falei, que nós somos uma grande família libanesa-brasileira, né? O Líbano, caramba, desde antes dos tempos bíblicos, de máxima importância, porque é a porta de entrada no Mediterrâneo Oriental, né? A porta de entrada para a Eurásia, né? Para todo o Médio Oriente, para toda a Ásia. Aquilo é de uma importância estratégica muito antes, inclusive, dos tempos bíblicos. Porque quando o Moisés chegou lá, aquilo já estava habitado por tribos e tudo mais, né? Veja a tragédia do Líbano. São tribos, né? Uma cultura tribal. Chegam os turcos, os otomanos, ocupam aquilo por 700 anos, de 1500 até 1914. É 450 anos, sobre ser mais preciso nisso. Né? E impondo a esse povo uma outra cultura. Né? Depois chegam os cruzados, depois chegam... aí, a partir da Primeira Guerra, aí chegam os franceses e os ingleses, né? E aí, na concepção da França, a democracia tem que ser a cópia daquilo que eles inventaram como sendo democracia, destruindo o que era, né? A democracia tribal, comunitária, e impõe um outro sistema. Aonde, a meu ver,
é a origem da crise política que subsiste até hoje. Né? Vamos começar daí, Caleb, você falando da crise política do Líbano hoje e como é que as soluções possíveis. Né? Paulo, na verdade, você voltou mais pela história desde a época dos fenícios e coisa e as cidades, estados, etc. Eu quero te dizer que hoje à tarde estava falando com uma pessoa no escritório e disse para ele que o Líbano nunca passou 50 anos sem conflito, ou guerra interna ou guerra externa, isso da época dos fenícios até hoje. Então, portanto, a paz naquele pedaço de terra que extraordinária como topografia, como um centro de turismo, como a porta do Oriente, como a pérola do Oriente, como a Suíça do Oriente. O Líbano já teve tantos adjetivos nesse sentido que daria para ficar uma hora aqui repetindo isso. Mas, na verdade, todo isso que o Líbano tem acabou não conseguindo criar um sistema político próprio. Especialmente com a vinda, se eu posso considerar, dos árabes para a região e a chegada da religião islâmica e depois os turcos ou otomanos que vieram com tanto assassinato e tanta repressão ao povo libanês, que sempre lutou contra a ocupação otomana e sempre lutou pela independência. Você disse agora há pouco que uma cultura tribal. Na verdade, a família no Líbano é muito importante. Aliás, em todo o mundo árabe, a família é muito importante. E essa família, ela coesa, ela exatamente é muito forte. Então, não adianta vir Trump ou vir qualquer e falar, não, nós queremos uma democracia no Iraque ou na Arábia Saudita ou não sei lá onde. A nossa democracia é uma democracia tribal, uma democracia onde o pai que tem 80 anos pega o filho dele de 60 pela orelha muitas vezes e fala para ele, eu disse para você não fazer isso. Então, como é que você vai mudar isso no Oriente Médio? Mas isso é para menos. Os interesses do Ocidente no Oriente Médio são bem maiores do que a falsa democracia que eles falam que querem implantar tanto na Síria quanto no Iraque, quanto no Líbano ou qualquer outro país. Eles não sabem que a democracia, especialmente no Islã, eu não gosto de falar muito de religião, porque não quero cometer nenhuma injustiça, nenhum erro, mas no Islã, ele disse, eu faço de cada questão entre vocês um debate. Quer dizer, a partir do momento que o profeta falou em debate, isso significa uma democracia, é para debater os assuntos que diz respeito à nação. É ou não é? Não é isso? É o conceito da democracia? Isso bem antes de Trump e bem antes dos Estados Unidos. Então, nós já praticamos isso. Mesmo no seio familiar, nós praticamos isso. Então, portanto, todas as alegações de Trump e dos Estados Unidos da América e mesmo da Europa para ocupar o Oriente Médio são falsas. Nós assistimos isso no Iraque, nós assistimos isso na Líbia, nós assistimos à destruição, estamos assistindo, aliás, à destruição da Síria.
e o saque das tuas riquezas, tanto históricas quanto minerais. Estão, as forças americanas exploram o petróleo na Síria todos os dias e vendem no câmbio negro. Então, é falso isso. Agora, para falar do Líbano, na verdade, e dessa tragédia, o Líbano já vinha com problemas, com crise política há muito tempo. Aliás, o Líbano, para quem não sabe, desde a sua independência, foi criado uma carta constitucional, mas não é uma constituição, uma carta apenas, que dividia o poder entre muçulmanos e cristãos, onde o presidente da república tem que ser cristão maronita, o primeiro-ministro tem que ser muçulmano sunita e o chefe do parlamento, o presidente do parlamento, muçulmano xiita. E o Líbano todo dividido em cotas, cotas para os drusos, cotas para os ortodoxos, cotas para os maronitas, cotas para cada facção que nós temos lá, para os armênios, para os assírios, para os melquitas. Cada religião que tem, cada seita que tem lá, tem uma cota no governo. E chega um momento, essas cotas não são aceitas mais. Nós estamos falando, nós, especialmente os comunistas libaneses, os nacionalistas sírios e muitos outros partidos laicos, nós estamos falando de um Estado laico, onde cada um assume o cargo conforme a sua capacidade, não é conforme a sua seita religiosa. Nós estamos tendo problemas em todos os setores no Líbano, em todos os setores, em todos os departamentos. E quando um político nomeia alguém para aquele departamento, aquele alguém se sente o todo-poderoso naquele departamento, tanto no primeiro escalão, quanto no segundo ou no terceiro. Então, nós temos um problema muito sério na Constituição, na distribuição dos cargos e dos poderes no Líbano. E essa é a nossa luta há muitos anos. A gente está falando, nós precisamos de um Estado laico, um Estado onde cada um assume o cargo dele conforme a sua capacidade. Nós queremos o Líbano inteiro uma zona eleitoral única. Os partidos não deveriam ser partidos conforme a seita ou conforme a religião, mas sim um partido político, baseado em ideologias, em programa de governo, enfim, essas coisas todas. Aí vem. Pois não. Não, é que tá muito linda a tua conversa, muito boa a tua aula aí, tá dando um panorama dessa crise política, a ingovernabilidade, como é? A governabilidade impossível diante de tantas facções, cada uma com o seu projeto e cada uma com o apoio de uma potência, porque tem isso também, né? As ingerências da França, da Inglaterra e dos Estados Unidos também aí atuando na divisão dessas forças, né? Sem dúvida nenhuma, e além desse apoio das potências europeias ou americanas, coisas desse tipo, tem também influência do Golfo em cima dos políticos libaneses. Essa parte, na verdade, essa interferência, o Líbano, toda a vida, foi um campo fértil para interferência política. O porquê um campo fértil? Porque a partir do momento que tem seitas pequenas, seitas que têm menos poder, seitas que têm menos destaque, eles acabam buscando de fora um certo apoio. Eu me lembro, por exemplo,
mesmo pela história e mesmo até colegas, ou pais de colegas meus, eles estudavam em colégios ortodoxos, onde eram financiados esses colégios, essas escolas, pela Rússia, posteriormente pela União Soviética. Isso sabido, tanto no Líbano quanto na Síria. Tem as escolas francesas, as escolas inglesas, e cada seita ela adotava uma escola, de um certo modo, e esses países investiam em cima disso. Mas, além dessa crise política toda que está acontecendo, na verdade, no Líbano, nos deparamos com uma crise econômica muito grande. Agravada agora com o fechamento do porto, né? Importação e exportação absolutamente travadas. Eu vou chegar ao porto já, mas eu vou falar um pouco de crise econômica que estava acontecendo, na verdade, porque em outubro começou um levante de muitos rapazes, muitas moças, muitos intelectuais, exigindo que a queda do governo de então Saad al-Hariri. Esse levante todo levou Saad al-Hariri e o ministério dele a renunciar. E foi escolhido um novo primeiro-ministro, que é o atual Hassan Diab, e ministros tecnocratas, conforme eles chamam, essa equipe. E nós esperávamos, na verdade, que eles encontrassem uma solução rápida, imediata, para a crise econômica do Líbano. Só que, para nossa surpresa, o Banco Central Libanês anunciava, e como todos sabiam sobre isso, que o Líbano está sem divisa, está sem dólar. O dólar subiu de 1.500 liras para 3.800 liras, conforme o governo fala, mas no mercado paralelo, que de fato funciona, está em torno de 9 mil liras, 7.800, 8 mil, 9 mil, depende da procura. E aqueles que tinham dinheiro nos bancos libaneses, os depositantes, aqueles que tinham conta nos bancos, eles não poderiam utilizar o dinheiro. O dinheiro era só podia tirar 200 dólares por semana, independentemente do volume que você tem na sua conta. Então, criou uma falência, de um certo modo, uma desconfiança muito grande no sistema financeiro libanês. E, para agravar mais isso, criou outro problema, problema monetário. Não tinha moeda. Começaram a imprimir moeda para circular no mercado. Então, dólar nos notemos, moeda nos notíamos, acabaram imprimindo recentemente algumas coisas. E o mais importante, o que agravou, na verdade, mais a situação, é a lei César, que Estados Unidos impôs em cima da Síria e, consequentemente, em cima do Líbano, que não podiam importar, que não podiam exportar, que não podia entrar dinheiro. O nosso sistema bancário acabou entrando naquele sistema internacional para impedir a lavagem de dinheiro. Enfim, nós entramos, na verdade, num colapso financeiro, num colapso econômico, agravado por essa imposição americana com essa lei César na região. E quando nós falamos, nós vamos para o Oriente, nós vamos trazer o apoio do Oriente, especialmente da China, do Irã, dessas coisas, eles começaram a ameaçar de outra forma. Tá. Então, essas ameaças. Impuseram um corralito, né? Igual aquele da Argentina. É o domínio aí do neoliberalismo impondo as mesmas regras que
destruíram a economia dos nossos países vizinhos aqui e que estão destruindo também a economia brasileira com essas teorias aí. Paulo, uma vez, não sei se você lembra, quando a gente estava conversando, uma vez eu te falei, a minha preocupação naquela época, olha, há quantos anos que a gente vem falando? A minha preocupação naquela época era o Brasil, era a América Latina, porque o que estava acontecendo no Oriente Médio iria acontecer aqui na América Latina. Tá? E nós estamos assistindo, hoje em dia, na América Latina, uma interferência estúpida e uma imposição em todos os sentidos, especialmente em cima do Brasil, e em cima da Peru, Bolívia, Colômbia, a gente tem assistido muito isso. Felizmente, na Argentina, aconteceu o contrário, eles não conseguiram, de um certo modo, nessas últimas eleições, interferir tanto. Mas nós estamos assistindo isso na América do Sul também. Voltando para o Líbano, essa lei César acabou, na verdade, agravando a situação econômica libanesa e financeira também. Então, quando essa senhora, ou essa moça brasileira que mora no Líbano, ela falou que viu aviões e o bombardeio em cima, nós sabemos que o céu do Líbano é um jardim para os aviões israelenses, eles invadem diariamente o espaço aéreo libanês. Eles, para irem para a Síria, eles passam por cima do Líbano, no sul do Líbano, no norte do Líbano, parece que o nosso espaço aéreo não tem donos. E eles sabem que o Líbano não tem poder de derrubar esses aviões, ou não tem força aérea para interferir com isso. Tá? E a bronca deles hoje em dia do Hezbollah, que eles sabem que o Hezbollah ele tem condições de revidar ou de impedir essas coisas todas. Mas como o Hezbollah, embora faz parte do governo do Líbano, um partido de grande presença no parlamento libanês, mas também ele acaba respeitando a soberania libanesa e acaba não agindo por conta própria quando há invasão no nosso espaço aéreo. Isso precisa realmente de autorização do governo, da presidência da República, do Ministério da Defesa, enfim. Então, hoje, quando alguém fala, eu vi os aviões israelenses passando, depois aconteceu a explosão, é normal, que eles já estão acostumados a assistir isso constantemente. Mas, tudo indica, quanto a essa questão, não houve uma explosão, não houve um ataque israelense neste porto. Algumas pessoas estavam falando, não, porque Israel sabia que tem depósito de nitrato de amônia ou de sódio, ou que tem fogos de artifício. Nós sabemos que a inteligência israelense, o Mossad israelense, sabe de muita coisa sobre o Líbano. Mas ele não precisa saber desse depósito para ele explodir. Tá. Nós sabemos disso. Então, Israel, portanto, eu não acredito nessa hipótese dela de ter visto o avião, porque até porque eu não sou especialista nisso, mas acho que qualquer ataque aéreo, o procedimento não é esse que ela deve ter visto. Sim, sim. Tá. E aí como podia ter sido um artefato colocado em terra mesmo, né? O Israel monitora o Líbano permanentemente, aquelas bases que eles têm no deserto de Negev, né? É uma base de escuta conectada com satélite, eles escutam todos os telefones, todas as comunicações de internet, tudo que acontece ali no Oriente Médio é monitorado por essa base de Israel. É muito mais do que uma presença física do Mossad dentro do Líbano. Né? Claro, lógico.
E além disso, Paulo, tem a distância entre a fronteira libanesa e fronteira israelense com Beirute, de uma linha de fogo, deve ter 100 quilômetros, 120 quilômetros, não é tão longe assim. E além disso, também tem os barcos israelenses que eles estão espalhados no mar Mediterrâneo também, que eles ficam observando tudo que entra, tudo que sai. Há uma espionagem explícita, na verdade. Tá. E eles falam disso, quer dizer, nós não precisamos imaginar isso. Eles falam e confirmam que eles espionam. Porque o que, que eles estão no Oriente Médio, além de um estado de intervenção rápida, e além de um estado de espionagem para as grandes potências, especialmente Estados Unidos da América. Tá. Mas nesse episódio do Líbano, nessa explosão, eu prefiro acreditar na versão do governo libanês, da mídia libanesa, e que foi uma explosão causada por um curto-circuito naquele armazém de fogos de artifício e depois outro armazém de nitrato de amônia também foi atingido. Então, uma coisa assim que talvez seja bom esclarecer aqui na origem dessa atual crise política, porque a crise política é permanente desde que as potências ocidentais criaram as falsas fronteiras dividindo entre si, né? O que era colônia antes da Primeira Guerra. Né? O assassinato de Harari, como é que você me explica isso? Olha... O assassinato do primeiro-ministro Hariri, na verdade, muitos falam culpam a Síria por causa disso, muitos culpam o Hezbollah por isso, e há N versões, que eu não acredito que seja. Nem a Síria tinha interesse de matar o Hariri, e muito menos Hezbollah tem interesse de matar o Hariri. Inclusive, Hezbollah tem abraçado, de um certo modo, o filho do Hariri, o Saad. Não tem um motivo da morte do Hariri pelo Hezbollah ou pela Síria. Eu acho que o maior interessado nisso é Israel, claro, porque qualquer desestabilidade do governo libanês e do Líbano acaba favorecendo a situação e deixa Israel bem confortável. A Corte Internacional ela tinha anunciado que agora, dia 7 de agosto, ia dar o veredito sobre a morte do Hariri. Parece-me que isso foi adiado para depois. Não vai ser agora, dia 7, até pela própria situação do Líbano hoje. Então, não cabe hoje ter qualquer anúncio da Corte Internacional sobre a morte do Hariri. Ok? Mas não acredito que seja a versão que seja Hezbollah ou a Síria. Quando você fala do Hezbollah, convém explicar para o pessoal que está nos assistindo aí que dentro do Líbano há uma população palestina muito grande, né, imposta por Israel. Israel, quando ocupou o território que pertencia aí à Palestina, expulsou 700 mil famílias de palestinos que se espalharam, foram para a Jordânia e tal, e hoje a maior parte desses refugiados palestinos estão no Líbano e o Hezbollah é a organização palestina dentro do Líbano, é isso, não é?
Não. Não, então, não é isso. O Hezbollah, na verdade, vou te dizer, a Palestina, os refugiados palestinos, quando foram expulsos das suas terras e foram, o Líbano abriu as portas para eles, e nós temos hoje em torno de 700 mil palestinos no Líbano. Ok? É um número muito grande de refugiados palestinos, onde hoje qualquer negociação com Israel, eles falam que não querem que os palestinos voltem. E não há negociação nem com o Líbano, nem com ninguém, sem ser baseado na volta dos palestinos para a terra deles. Isso é o ponto indiscutível. Os palestinos deverão voltar à Palestina. O Hezbollah é um partido libanês, de libaneses, não de palestinos. O Hezbollah não tem nenhum membro dentro dele palestino, de forma nenhuma. Ele é um partido político, claro que nós sabemos que é da seita xiita, mas é um partido político, onde tem um número muito grande de parlamentares no parlamento libanês, tem todos os direitos e tem todos os deveres como qualquer outro partido dentro do Líbano. Os palestinos nada têm a ver com Hezbollah. Eles são refugiados, aliás, nenhum palestino pertence a nenhum partido libanês. Eles têm, por exemplo, pessoas da Palestina que são da Hamas, pessoas que são de Jihad Islâmico, pessoas que são da OLP, da Frente Popular para a Libertação da Palestina, Frente Democrática, quer dizer, todas as facções que tem na Palestina, no Líbano, os refugiados pertencem a uma ou outra facção, uma ou outra, ou outro partido palestino, mas no Líbano não tem, eles não pertencem a nenhum partido. Não tem representação no Congresso? Os palestinos, claro que não. Não tem. Os palestinos são refugiados e o governo libanês, quando emite um passaporte, pede um passaporte para eles, passaporte libanês, mas é especial para refugiados palestinos. Então, portanto, eles não têm nenhum direito político no Líbano. Eles têm os direitos civis deles, até orientados pela ONU, mas direitos políticos não. Não podem votar, não podem ser votados, não podem pertencer a nenhum partido libanês, nem da direita, nem da esquerda. Tá. Então, esse é um ponto muito importante que as pessoas conheçam isso. Depois, quero saber de uma coisa. O Hezbollah, quando surgiu no Líbano, ele surgiu um partido da direita, não é da esquerda. Aliás, nenhum partido religioso pode ser da esquerda. Os da esquerda libanesa, ou a esquerda libanesa, ela encontra com Hezbollah num único ponto, é a luta contra o Estado de Israel. As questões internas no Líbano, eles não têm nenhum ponto em comum. Enquanto a esquerda quer um país laico, etc., e essas coisas todas, Hezbollah tem um programa totalmente diferente do que o nosso. Mas é uma resistência aos ataques israelenses. O Hezbollah, quer dizer, na verdade, se eu for falar sobre esse ponto, eu quero ir bem antes, a mais desde quando foi o Estado de Israel criado. Os comunistas libaneses tiveram muitos conflitos com os comandos, os primeiros comandos israelenses que foram para a região. Tem uma cidade no sul do Líbano, uma aldeia chamada Haula. Nós temos dezenas de mártires do Partido Comunista Libanês foram atingidos naquela região, naquela ocasião, pelos comandos israelenses. Então, a luta, a gente fala de resistência, a resistência aconteceu bem antes de Hezbollah. Mesmo
em setembro de 82, quando o Partido Comunista Libanês, o Partido Nacionalista Sírio e outros partidos da esquerda libanesa, o Partido Socialista Progressista Libanês, eles conseguiram fazer uma frente, naquela ocasião foi a chamada a Frente Democrática para a Libertação do Líbano, e emburraram, ou que seja, expulsaram os israelenses de Beirute até sul, até o sul do Líbano. Aí o Hezbollah começou também uma outra fase de resistência e acabou expulsando eles do sul do Líbano. Então, essa questão da resistência libanesa, ela vem ao longo, há décadas, e cada vez de uma forma diferente. E hoje está representada pelo Hezbollah, mas os comunistas estão prontos para lutar contra Israel, os nacionalistas sírios, os progressistas libaneses e muitas outras facções. Então, portanto, é muito importante o nosso ouvinte separar Hezbollah dos refugiados palestinos. Não, foi excelente o seu esclarecimento, porque aqui eles fazem muita confusão com essas coisas. Mas, cara, nós estamos já com 44 minutos e tem muita gente aí querendo fazer pergunta, né? Vamos lá. Pedir para o nosso público quer interagir. Diálogo do Sul tem essa característica, a gente interage os nossos convidados com o nosso público, né? E tem muita gente perguntando, caramba, por que vocês estão aí num horário diferente, né? A Vanessa vai explicar agora, tá bom? Eu ia explicar isso agora. É o seguinte, pessoal, a gente está... Essa aqui é uma edição extra, né? Como aconteceu essa tragédia ontem, a gente achou que seria relevante para vocês, para a audiência, trazer aqui uma pessoa libanesa que pudesse esclarecer muitas das dúvidas que a gente tem, uma pessoa, né, que está bem informada e que pode, inclusive, tirar aí essas teorias conspiratórias, né, e coisas que começam a pulular aí na internet. Então, por isso, a gente fez essa edição aqui extra, mas nosso horário segue às 15 horas. Inclusive, propaganda amanhã às 15, entrevista com Roberto Requião às 15 horas. Não percam. Aqui, ó, o Chuck Siqueira, ele pergunta, quais são as consequências dessa catástrofe durante uma pandemia? Os hospitais vão conseguir superar a demanda? Já tem muita gente falando em colapso, né, do sistema de saúde. Então, Khaled, como é que está a situação lá? Assim, você tem essas informações para trazer para a gente? É um colapso na saúde. Já era na pandemia, no início da pandemia, na verdade, o governo libanês e esse ministro da saúde libanês fez um trabalho magnífico, conseguiu controlar toda a situação até dia 1º de julho. Em 1º de julho, abriram os aeroportos e muita gente foi para o Líbano, muitos libaneses, descendentes libaneses, voltaram para o Líbano, especialmente nesse verão, e acabaram contagiando muita gente pela coronavírus. Portanto, nesse período agora, o Líbano estava fechado. Até dia 10 de agosto, o Líbano estava fechado. Nem bares, nem restaurantes, nem casas noturnas, somente os serviços essenciais. E talvez isso ajudou a minimizar essa tragédia, porque a região do Porto, lá, especialmente a Zeytuna Bay, onde tem bastante restaurantes, muito frequentada, muitas vezes numa noite como essa, poderia ter por lá em torno de 1.500, 2.000 pessoas bem próximo ao porto. Tá?
Então, o Líbano já tinha controlado isso. A partir de 1º de julho, o ministro da Saúde, ele foi e disse, não, nós temos que voltar de novo, controlar, porque nós não vamos ter leitos hospitalares, nós não vamos ter condições de atender os contagiados, os que foram contaminados pela coronavírus. Com essa catástrofe, realmente temos um colapso na saúde. O governo de Catar, ele mandou hoje, via aérea, ajuda para a construção do hospital da campanha para atender para 500 pessoas. E há anúncios do governo da Síria também de ajudar. Inclusive, hoje à tarde, eu fiquei sabendo que algumas ambulâncias sírias foram até o Líbano levando como solidários, levando os feridos para a Síria, para Damasco, para serem tratados. Há um hospital de campanha russo também chegou lá agora, hoje. Exatamente, que a emoção é muito grande quando a gente fala disso. A Rússia também anunciou essa ajuda, a China anunciou uma ajuda, inclusive a China, ela se prontificou de reconstruir o porto de Líbano em tempo recorde. Tá? Amanhã o presidente francês está indo para o Líbano também. O que ele vai fazer, eu não sei. Mas hoje qualquer ajuda é bem-vinda, seja de quem for. Exceto do Estado de Israel, porque nós não vamos aceitar a ajuda deles. Sim. E nem eles ofereceriam, né? Eles ofereceram, Paulo. Paulo, eles ofereceram, saiu hoje em alguns meios, não sei até onde é verídico ou não, mas anunciaram que, mandaram para mim, inclusive no WhatsApp, anunciaram que eles querem se prontificar para ajudar os feridos libaneses. Tá? Mas com certeza ninguém aceita essa ajuda. Que é muito complicado, porque Israel não deu nunca na história, desde quando chegou lá em 46, né, em 1946, não deu um minuto de descanso para os libaneses e para todo mundo árabe da região. Sem dúvida nenhuma, mas na verdade, hoje em dia tem, por exemplo, a Polônia anunciou que vai mandar também uma equipe de bombeiros para ajudar em busca de desaparecidos, porque tem bastante desaparecidos, Paulo, Vanessa. Tem bastante desaparecidos e como por estar no mar também, muitos corpos podem ter ido com essa explosão para o mar. Então, há realmente uma necessidade muito grande de ajuda. O governo do Iraque hoje também mandou ajuda para o Líbano. Mas a ajuda mais rápida que pode acontecer é do governo sírio, especialmente quando se trata de feridos, e isso está acontecendo. Agradeço muito o governo sírio por isso, afinal, não somos povos, o mesmo povo em dois estados diferentes, Síria e Líbano são uma família só. Em dois estados diferentes, um respeita a soberania do outro, mas um povo irmão e a ajuda da Síria é muito bem-vinda. Khaled, eu queria aqui ver se eu consigo compartilhar com todo mundo aqui. Eu não sei se todas que estão nos acompanhando aqui têm a noção exata do tamanho do Líbano, e quando vocês falam que o Líbano, que tem mais brasileiro, tem mais libanês no Brasil, né, talvez fique um pouco confuso para o pessoal que não tem muita dimensão aqui de como é que é a configuração no Oriente Médio. Então, aqui está o Líbano, vocês podem ver, aqui está a Síria, então a capital aqui, ó, Damasco, está bem próximo, por isso também essa ajuda que é nessa rapidez, como ele colocou, aqui está a capital, Damasco, e Israel está logo aqui embaixo, entendeu? E aqui em cima é a Cisjordânia, né? Que é a região que está aí aqui, a Cisjordânia, que é essa região
que Israel está reivindicando e quer controlar, né, que é uma região palestina, aqui está o Iraque. Então, é essa configuração aqui que a gente está falando, né, é esse o cenário, o mapa, só para as pessoas terem um pouco aí delimitado qual é a área geográfica do que a gente está conversando. O Líbano, Vanessa, tem 10.452 quilômetros quadrados. É menor do que o menor estado brasileiro, menor do que o Sergipe. Uau! Okay? A distância entre Beirute e Damasco, em torno de 100 quilômetros, ou 115 quilômetros, mais ou menos, talvez de centro ao centro, dá em torno de uns 120 quilômetros. Por isso, quando o governo sírio ofereceu a ajuda e mandou as ambulâncias, quer dizer, essa distância é muito curta e de grande valia essa ajuda ao povo libanês e aos feridos libaneses. Na parte sul do Líbano é a Palestina ocupada pelas forças israelenses. Tá? Uma fronteira também é muito estreita. O Líbano, para ter uma ideia, o lugar mais largo do Líbano tem 54 quilômetros e o lugar mais estreito 16 quilômetros. Estou falando de fronteira entre o Líbano e a Síria. E o comprimento do Líbano é em torno de 280 a 300 quilômetros, mais ou menos. Então, um país muito pequeno, de uma característica bem própria, onde do mar à montanha você sobe de um esqui aquático ao esqui na neve em meia hora. Então, isso faz do Líbano realmente um país diferente. A Síria, a ajuda da Síria foi muito importante, parece que tem centenas de feridos libaneses foram levados. E também Irã ofereceu ajuda ao Líbano, e parece-me que já chegaram dois ou três aviões iranianos também trazendo ajuda ao Líbano. Porque antes dessa tragédia, já faltava remédio, porque não tinha abastecimento, como não tem dólar, tudo importado no Líbano, a gente não conseguia importar remédio, a gente não conseguia importar alimentação, já estava faltando tudo no Líbano. E agora, para completar nessa tragédia, os celeiros que estavam no porto do Líbano, que tinha trigo, também foram explodidos. Ou que seja, explodiram. E tem racionamento de trigo no Líbano hoje. Até as padarias não têm trigo, nem para fabricar o pão, que é a única, o pouco que restava para o povo libanês. Então, nós não temos. O embargo, essa maldita lei do César, imposta pelo Trump e seu governo assassino, acabou agravando muito a situação, mesmo em pandemia. Quer dizer, eles falam de direitos humanos, eles falam de democracia, eles são assassinos, mentirosos, gangues de milícias armadas. Eles não se preocupam com ninguém. Como ele disse antes, Estados Unidos em primeiro lugar, Estados Unidos em primeiro lugar, em cima, sugando a sangue do mundo inteiro. Essa situação que a gente está vivendo no Líbano hoje, graças à interferência americana, israelense na região. Ninguém foi do Brasil para interferir lá, muito pelo contrário, o povo libanês é muito grato pela presença da Marinha brasileira patrulhando a costa libanesa e fazendo ajuda humanitária, inclusive aos libaneses, treinando os marinheiros libaneses. Eternamente gratos ao Brasil por isso. E mesmo agora, eu estive falando com o adido militar no brasileiro no Líbano, há movimento de ajuda a feridos, a libaneses. Eu estive na fragata não me lembro o nome agora dela, que estava antes dessa fragata Independência. Eu estive ano passado lá, visitei a fragata, encontrei com o almirante, porque ele deu uma aula
de que eles estão fazendo, estão dando de ajuda ao Líbano e ao povo libanês e aos marinheiros libaneses. Então, olha, portanto, ao contrário de Trump e da política dele, ainda bem que a gente tem ainda pessoas que vão para lá para ajudar, não é para interferir nem para destruir. Convém esclarecer, né, que você falou dessa fragata brasileira, né? Há realmente, né, um destacamento das Forças Armadas Brasileiras lá a serviço das Nações Unidas para ações humanitárias. Né? Sim, como, sim, claro. Né? Porque você falou que tem uma fragata lá, realmente está lá a serviço das Nações Unidas para... Sim, UNIFIL, isso exatamente, é da Força das Nações Unidas, Força Unitária das Nações Unidas, que está lá e estava liderada, está liderada pela Marinha Brasileira. Gente, olha só, a Margarida Nepomuceno, colega nossa aqui lá também do Prolan da USP, pergunta aqui, né? Diz, comenta, alguém perguntou sobre a posição do Brasil. O governo está chamando de volta a missão de paz que está no Líbano. Incrível a falta de política humanitária, no mínimo. Então, tem aí essa informação. E não seria importante sabermos algum local para levarmos alguma ajuda? É pouco, mas o que poderíamos fazer, Khaled? Então, há algo que a gente possa colaborar, alguma ação de solidariedade que caiba a nós realizarmos? Vanessa, eu vou voltar um pouco sobre a fragata e a presença da Marinha Brasileira no Líbano. Na verdade, há 6 anos eles estão no Líbano, não foi através do governo Bolsonaro que estão lá, muito pelo contrário, o governo Bolsonaro quer trazer eles de volta para o Brasil. E isso não é nada bom. Na verdade, a presença brasileira e o amor que os libaneses têm pelos soldados brasileiros que estão lá é muito grande. Até pela própria presença libanesa aqui, pelo próprio relacionamento entre libaneses e brasileiros, tanto aqui no Brasil quanto lá no Líbano. Muita gente não sabe, mas no Líbano tem uma comunidade brasileira muito grande. Tem aldeias no Líbano que falam o português, a aldeia inteira fala o português. Então, a ligação é muito grande e não seria nada bom a retirada da Marinha Brasileira do Líbano. Quanto à ajuda, Vanessa, ainda não foi organizado nada, não deu tempo para organizar absolutamente nenhuma ação para isso. Tá? Quem sabe nesses 2, 3 dias, através do consulado, através de entidades libanesas, a gente consiga fazer algum núcleo para arrecadar dinheiro, remédios, alimentos ou qualquer coisa disso aqui. Não sei exatamente o que o governo libanês vai preferir nessa hora de ajuda para a gente poder agir. Eu devo encontrar, ou devo falar como cônsul do Líbano amanhã ou depois de amanhã, e vou tocar exatamente nesse ponto para ver o que vai ser feito. E imediatamente eu informo vocês, e através do canal do Diálogo do Sul, vocês podem informar os nossos ouvintes e os nossos assinantes, as pessoas que participam. Existe um ponto, na verdade... Pois não, Paulo? Não, que há uma comunidade sírio-libanesa muito rica e muito bem organizada aqui, não é? Eu acho que a gente deve também, né, mobilizar esse setor da sociedade, né? Paulo, há normalmente tem movimentos quando acontece alguma coisa no Líbano, tem pessoas que se mobilizam realmente para ajudar ou algo assim. A comunidade libanesa não é ausente. Não vou dizer todos eles, mas, em geral, a comunidade libanesa é presente e
E vou te dizer mais uma coisa: não existe alguém no Brasil que não tenha parentes no Líbano. Essa ajuda, se cada um aqui no Brasil tirar $200 ou $300 e mandar para os parentes dele, não digo para o governo libanês, já movimenta a economia libanesa. Porque você imagina 1 milhão de libaneses mandando por mês $300 ou $400, ver a quantia de dólar que entra no país. Então, essa coletividade realmente está sempre presente para ajudar, pelo menos, os parentes deles. Os nossos vamos parentes. Campanha, né? Envie seu dólar para o Líbano, para o seu parente no Líbano. Dá uma bela campanha isso. Sem dúvida, sem dúvida. Mas, oficialmente, eu vou falar com o cônsul para a gente ver o nosso cônsul aqui é uma pessoa muito aberta, muito presente. Se quiserem, inclusive, talvez uma sugestão, Paulo, ele fala bem o espanhol, fala bem o português. Ótimo. Vocês conseguem fazer até uma transmissão com ele? Vamos fazer, sim. Tudo que a gente puder fazer, né? A gente vai fazer. Você disponha, você disponha e nos dê as ordens, né? Porque nós queremos, dentro das nossas possibilidades, né? Isto é uma trincheira de luta pela libertação dos povos, você sabe disso. Então, estamos aí inteiramente a dispor, né? Desde a época dos cadernos de Terceiro Mundo até hoje, a gente tem esse contato, Paulo, não é a primeira vez. Eu sei da tua luta pelo ser humano, a tua luta por justiça social, a tua luta em levar as informações aos lugares mais distantes através do teu trabalho. Então, não é de estranhar que hoje os microfones do Diálogo do Sul estejam abertos para mim ou para qualquer um que possa contribuir para informar e para esclarecer os pontos. Então, vamos ver com a Vanessa se tem mais alguma coisa, se a gente vai precisar encerrar. Como é que é, Vanessa? O Khalid tem também um compromisso, né, agora na sequência, então a gente... Já batemos aqui 1h05. Vou trazer uma última questão, que eu acho que tem muita gente se perguntando aí, que o André Ribeiro nos fez. O que o senhor acha da tentativa de Trump de relacionar o que aconteceu com o terrorismo? No começo dessa transmissão, quem perdeu pode voltar um pouquinho no YouTube ou no Facebook e acompanhar o comecinho, onde a gente falou, né, se é um atentado ou se foi um acidente. Mas a questão de o Trump se posicionar dessa forma, o senhor acha que isso tem a ver só com ele tentar caçar uma manchete de qualquer maneira ou com a construção de alguma narrativa que interesse a ele, né, para ele capitalizar de alguma forma política esse trágico fato, né, que ocorreu aí? O Imam Ali, o primo do profeta Muhammad, ele dizia: eu queria que tivesse um pescoço tão longo quanto da girafa, para antes que eu dizer uma palavra passar muito tempo antes de pronunciá-la, porque tem que ser medida antes de ser dita. Quanto ao Trump dizer isso, ele, só se ele sabe de algumas coisas que a gente não sabe, mas impossível. Impossível, todo mundo, até o Estado de Israel, disse que não tem nada a ver com isso. Qual terrorista que tem interesse de explodir isso no porto de Beirute? Se for contra Hezbollah, não faria isso em Beirute, faria isso em outro lugar. Isso não pode ser verdade. E mesmo assim, no início eu disse, por enquanto, tudo indica que é um curto-circuito num depósito de fogo de artifício. Sim, pode acontecer, pode ser, sim, mas por enquanto isso que a gente tem de informação. Mas pode haver alguma intenção
do senhor Trump, né, de dizer que é terrorismo para praticar algum mal feito, alguma maldade. Sim, sem dúvida nenhuma, porque quando ele pronuncia alguma coisa, o que ele vai tirar de lucro em cima disso, se amanhã ele planejar alguma invasão ao Líbano. Tá. Que não acredito nessa hipótese. Teria algum interesse de invadir os Estados Unidos? Teria algum interesse de invadir o Líbano? Eu acho que os Estados Unidos hoje ela não consegue invadir nem Granada mais. Tá? Por um motivo muito simples. Porque em todas as ações deles no Oriente Médio, eles tiveram um prejuízo muito grande. Hoje tem alguém que fala para eles não. Hoje tem alguém que enfrenta eles. Hoje tem forças, tem a China com um poderio muito forte, tem a Rússia, tem o Irã. Mesmo no Líbano, nós temos forças no Líbano. Hezbollah, os comunistas libaneses e muitas outras forças também, que eles vão fazer frente a isso. Senão ele já teria o feito há muito tempo. Claro. E, além do mais, eles agora terceirizam as ações bélicas. Né? Eles botam os mercenários para praticar. Eu não te ouvi, Paulo. Que eles atualmente terceirizam, Paulo, a ação de guerra. Né? Estão terceirizando. Sim, a guerra. Sim, claro. Mas deixa. Lógico, sem dúvida nenhuma. E, né, inclusive o serviço de inteligência e mercenários é o que eles estão colocando nas frentes de batalha. Né? Carlete, para encerrar, como conquistar a paz no Oriente do Mediterrâneo? É possível... Eu não estou ouvindo você. É possível conquistar a paz? É possível conquistar a paz no Oriente do Mediterrâneo? Como construir a paz no Oriente do Mediterrâneo? O que é que aconteceu? Hoje é difícil, porque nós temos, na verdade... aliás, isso acho que merece uma outra sessão, porque o assunto é muito interessante e longo. Mas hoje nós temos um tirano na Turquia, chamado Erdogan, que ele está sonhando no antigo Império Otomano. Portanto, ele está com a base militar ao lado da base americana em Qatar, ele está com tropas na Líbia, está levando os mercenários da Síria. Mesmo aqueles terroristas que ele e os Estados Unidos dizem que eles estavam combatendo, eles estão tirando eles da Síria, levando eles para a Líbia. Ele está patrulhando o mar Mediterrâneo. Ele interfere, inclusive, mesmo no Líbano, tem alguns seguidores dele que também ele está alimentando isso. Nós estamos assistindo o que ele está fazendo na Síria e no Iraque, bombardeia todo dia, não era a faixa de segurança, a mesma coisa que Israel fala, porque ambos são governos expansionistas. Então, não, no atual cenário, é difícil pensar em paz no Oriente Médio, em paz no propriamente no Mediterrâneo. Até o presidente francês que estava muito preocupado porque o Mediterrâneo está se tornando a zona mais militarizada do mundo, que tem tropas de tudo, qualquer lugar. Então, difícil. Infelizmente, Paulo, nesse período, ou nesse cenário que nós temos, é muito difícil termos a paz no Mediterrâneo. Então... Muito obrigado, Khaled. Nós reiteramos que essa trincheira... Eu que agradeço a vocês pela oportunidade de estar esclarecer os pontos ou para conversar um pouco.
E, aliás, em breve, deixa eu só passar um pouco a gravidade dessa pandemia para a gente poder se encontrar pessoalmente. Maravilha. Abraço virtual. Vanessa, com a palavra para encerrar. Pois bem, minha gente, este foi um programa aula. Isso não foi um programa, foi uma aula sobre a questão do Oriente Médio, sobre a questão do Líbano. E aí, como eu disse há pouco, caso você tenha perdido o começo desta conversa, onde Khaled responde a respeito dessa questão do atentado, há pouco ele também pontuou, frisou bastante essa questão do interesse, né, que qual seria o interesse de explodir Beirute. Então, essa tese de um atentado é basicamente colocada por terra, né? Ainda não há qualquer comprovação que nos indique isso. Curta, compartilhe, comente, ajude a divulgar este vídeo. Se este conteúdo foi relevante para você, ele pode ter sido também para outras pessoas. Creio que essa indagação que a gente trouxe aqui, que esses comentários feitos, as explicações, a verdadeira aula que ele nos deu hoje sobre Líbano, sobre o Oriente Médio, sobre a história do Líbano, foi bastante relevante. E se foi para você, será para outras pessoas. Por isso, nos ajude a divulgar, a difundir este conteúdo. E temos aqui, acertei o laudo, temos aqui a nossa campanha de assinaturas solidárias. Você pode, mirando o seu celular na sua TV, você será direcionado, direcionada para a nossa campanha de financiamento coletivo e poderá fazer aí uma assinatura. A partir de R$ 15, você pode colaborar com a gente. E agradecemos veementemente a todos e todas que nos apoiam e contribuem para fazer essa revista, que é isso, é uma trincheira de luta, né, dos povos latino-americanos, dos povos palestinos, dos povos de todo o Oriente Médio, da África, da Ásia e do Sul Global, por isso chamamos Diálogos do Sul. Amanhã, às 15 horas, entrevista com Roberto Requião. Nós vamos falar sobre a questão do Banestado, vamos falar sobre frente ampla, amplíssima, ou frente de esquerda. Estará imperdível. Então, já avisa toda a sua turma, traz todo mundo para dialogarmos amanhã, Paulo Canabrava e Roberto Requião. É isso, um grande abraço e tchau.